programação, assim como você tem os programas no computador, você cria a programação desse negócio.
nunca pensé que tivesse a fim. Olha, tem que ser a posição.
sua espaço. Sim. Tem uma relação muito importante aqui. É porque você não tá pisando ali na... Aí, é sim, aí funciona. Bom, mas... Ai, gostoso. Ah, eu vi. Ai, gostoso. Olha. Mas pode colocar o teu som ao mesmo tempo. É, porque ele tá tocando os dois e ele tá tocando só os dois. Nossa, que legal esse novo, né? É.